Olha só, gente, o que eu andei aprontando, né? Foi eu que fiz esse moranguinho. Eu chamo moranguinho do mato, porque ele é bem redondinho, pequenininho. Olha só. E vocês podem estar utilizando esse moranguinho em diversas coisas, em sapatinho de bebê, em roupinha de bebê, pode pôr em tiara, pode fazer pulseirinha, colarzinho, anelzinho, bom, chaveirinho, enfim, o que vocês quiserem, tá? Eu inventei quando eu fiz a garrafinha para minha irmã. Aí eu coloquei aqui duas frutinhas, né? Tá? Aí eu já olhei e falei: "Ah, que legal, né? Dá para ensinar para as meninas, bem facinho de fazer, tá bom?" E depois eu passo para vocês esse ponto, que é de uma blusa, né? O desenho é esse, ó, aqui, ó. Né? É daqui até aqui o desenho, tá? Bem bonito, né? Então, vou estar precisando de agulha de 1,75, tá? Aí eu vou usar a linha verde, vermelha, uma tesoura. E aqui eu coloquei no cordãozinho, como eu usei na garrafa PET, né? Então eu vou passar para vocês como colocar o cordãozinho aqui também, ó, para ficar bem no centro, tá bom? Se caso vocês forem fazer com cordãozinho, tá bom? Bom, a primeira coisa que vocês vão fazer é o cordãozinho, tá? E esse cordãozinho aqui, tanto no começo como no final, eu deixo uma linha bem grande, tá? Para depois estar arrematando ela, tá bom? Então, primeiramente, eu vou fazer a folhinha, tá? Então, aqui eu vou pegar a linha verde. É muito, muito fácil, tá? Não tem segredo. Aqui eu vou deixar um pedaço, ok? De linha. E vou fazer um laço mágico com duas voltas. Olha só. Uma volta, duas voltas, tá? E aqui eu vou puxar uma laçadinha e faço uma correntinha para prender, ok? Aqui eu vou fazer um ponto baixo, meio ponto alto, um ponto alto e novamente mais um ponto alto, meio ponto alto, um ponto baixo, tá? Agora eu faço meio ponto alto, um ponto alto, novamente mais um ponto alto, meio ponto alto e um ponto baixo. E eu vou repetir mais duas vezes, tá? Ficando com quatro folhinhas. Então aqui, ó, meio ponto alto, um ponto alto. Novamente, mais um ponto alto, meio ponto alto, um ponto baixo. Eu vou fazer mais uma vez: meio ponto alto, um ponto alto. Aí eu vou puxar mais um pouquinho a linha aqui. Novamente, mais um ponto alto, meio ponto alto, e aqui eu vou terminar com um ponto baixo no primeiro ponto, tá? Fazendo aqui um ponto baixíssimo, uma correntinha, e vou puxar esse fio bem grande, assim, ó, ok? Bem grande mesmo, tá bom? E aqui eu corto, tá? Agora a segunda parte. O que que eu vou fazer? Eu vou pegar já a minha agulha, tá? Vou pegar essa parte aqui do meio, tá? Onde eu iniciei aqui, ok? E já coloco aqui na minha agulha. Agora eu vou pegar o fio branco, né? A cordinha branca, tá? E vou colocar assim, ó. Essa parte, né?
que é o avesso, eu vou deixar ela assim, ó, tá? Para baixo. Vou pegar a linha branca, né, a cordinha, e vou passar por aqui, ó. Então, aqui é o direito, tá? Passar por aqui, ok? Feito isso, eu pego a cordinha e puxo. E vou puxando, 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 tá? Aqui, ó. Eu já coloquei a agulha aqui, tá? Pra facilitar. Então, eu vou puxar. Puxar bem, tá? Ó. E aqui eu vou arrematar o fio. Bom, agora eu vou fazer a terceira parte, tá? Esse daqui eu vou deixar aqui, tá? Deixo aqui as coisinhas e vou pegar o fio vermelho. E vou fazer aqui um pequeno motivo, tá? Bem facinho. Então, no começo, eu deixo um fio grande para estar arrematando depois. Vou fazer um laço mágico de uma laçada. Duas laçadas, tá? Duas voltinhas aqui e vou prender com um ponto baixo. Aqui. Ok? Agora eu vou subir mais duas correntinhas e vou fazer aqui, ó, um ponto alto. Então aqui eu já tenho dois, três, quatro. 5, 23 e 24. 24 pontos altos. Aqui eu vou na terceira correntinha e vou prender com um ponto baixíssimo. Tá? Faço uma correntinha e corto meu fio bem grande. Ok? Agora, o que que eu vou fazer? Eu vou pegar esse fio aqui que eu iniciei e vou puxar. Vou puxar bem firme, tá? Para ele fechar o máximo que você puder. Você puxa, puxa, puxa. Tá? Aí você vai arrematar esse fio aqui. Tá? Então aqui eu corto meu fio. Ok? Vai ficar assim. Agora eu vou pegar esse fio aqui, tá? Assim. Então aqui eu vou pegar um pontinho, tá? E vou passar o fio. Não precisa puxar. Então eu pego o próximo, assim, desta forma, fazendo o zigue-zague. Aqui, ó, de dentro para fora. E de fora para dentro, um pontinho de cada, ó. Tá? Eu vou fazer isso até ali o final, tá bom? Só fazendo assim, ó. Então aqui está meu último ponto, tá? Então eu vou continuar até ali, ó. Então aqui é onde eu iniciei, eu passo aqui, ó, também, tá? E tiro aqui a minha agulha, ok? Então aqui é o avesso, aqui é o direito, tá bom? Então aqui no avesso eu deixo assim, tá? O avesso para cima. Vou pegar aqui o meu fio branco, tá?
Então, aqui, ó, bem aqui, mais ou menos aqui, ó. Pode ser em qualquer lugar, tá bom? Mas que seja perto do buraquinho, tá bom? Então, aqui eu puxo, tá? E vou amarrar o meu fio branco aqui. Prender bem, tá? Então, eu pego aqui, ó. E pego a linha branca, prendendo, tá bom? E puxo. E deixo ele bem firme mesmo. Aqui é só fazer um nozinho, tá? Aqui assim. Prendendo bem o fio. Ok? Ó. Aqui você passa mais uma vez. Só para garantir, né? Tá bom? Aí você pode cortar o fio. Tá bom? Então agora, o que você vai fazer? Você vai puxar esse fio vermelho, ó. Você vai puxar, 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 ó. Até o final. Tá bom? Ele vai formar essa bolinha, tá? Então agora lá vai eu de novo com a agulha. E aqui você vai dar uns pontinhos, tá? Aqui por cima mesmo. E vai fechar bem, ó. Bem a bolinha. Aqui você vai fechar, ó. A bolinha. Tá bom? Assim. Você pode cortar aqui o fio. Então agora é só prender a folhinha. Então você vai descer essa folhinha até aqui, tá bom? Vai colocar novamente a agulha. Então para prender a folhinha é fácil, ó. Você vai pegar aqui um pontinho, tá? Aí você vai prender aqui, puxa aqui. Aqui por baixo, ó, você vai sair mais ou menos aqui assim, ó, tá? Mais ou menos, tá? Aqui na folhinha, você vai pegar mais ou menos dois fiozinhos, aqui, ó, bem aqui na ponta. Você pega um, pega o outro, tá? E prende. Assim. Aí você coloca a agulha aqui, no mesmo, praticamente, ó, bem pertinho aqui do verde, tá? Pro fiozinho não aparecer. E sai aqui, ó. Aqui você vai fazer a mesma coisa. Você vai pegar dois fiozinhos aqui na pontinha da folhinha. E vai fazer isso novamente, ó, tá? Até terminar as folhinhas. São quatro, tá bom? Você vai fazer isso quatro vezes. Aqui. Agora eu pego aqui novamente mais duas cordinhas dessa folhinha e passo aqui novamente. Pego aqui e saio aqui, ó. Tá bom? E puxo também. Aí eu vou pegar aqui mais dois fiozinhos nessa folhinha. E aqui eu vou passar o fio pelo verde, ó, por cima, tá? Aí dou uma puxadinha para deixar bem firme, tá bom? E aqui é só esconder o fio verde, ó. Então você passa pelo verde, ó. Bem simples, né? Você dá umas voltas aqui, depois você pode cortar o fio. E aqui está meu moranguinho terminado. Vocês podem estar usando assim também como pulseirinha. Fica bem bonitinho, né? Então é isso, gente. Espero que tenham gostado. Se gostou, deixa meu joinha, por favor, né, para estar me ajudando e incentivando, logicamente, né? E com isso a gente vai fazendo mais coisas lindas para vocês. E é isso. Beijos, fica com Deus. Tchau.